Salve, rapaziada, já estamos descendo aqui, tiramos umas fotos lá em cima. Descendo com a moto desligada, que aqui é só descida. Aí os caras aí na frente. É fuga na dona de casa. É doido, é bom demais, só descida. A subida foi um pouco difícil. Já tá fazendo sol também, e não tá fazendo tanto frio. Botei até a capa aqui, capa de chuva. Só vamos! Den, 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 den. Agora a gente vai tentar chegar lá na cachoeira. E aí, rapaziada? Vai! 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 Teve que ligar agora. Acabou a descida. Só vamos que vamos, que vamos, que vamos, que vamos, que vamos, que vamos. Eita primo. Devagarzinho. Não precisa nem acelerar tanto aqui. Chegando na cidade aqui. Pera aí. Aí a bodega aí. Vai merendar? Tu vai merendar? Bora.
Começar a trilha agora, galera. Cuida. Chegamos aqui, ó, no ponto aqui. Só fazer trilha agora. É massa vir aqui é de bicicleta, né? Não voado aqui, ó. Escorregando. Eita, é quantos metros? Tem 200 e... Caraca, aqui é muito... Os caras vacilar aqui, viu? Aí, galera. O cara vacilar aqui já era. Ei, mano. Tem alguém aí? Tá acasalando aí, é? Eita, aqui ficou mais escuro, viu? Caraca, o paredão aí tá massa, viu? O paredão aí tá massa. Pra escalar. Olha pra frente não, Patu. Se desce, fica lá embaixo. Se não for, eu não perdi dele na sala. É os meninos, mano. O cara vacilar aqui, meu filho. Lá com as de boia, viu? Entrar no buraco errado. Ele bota na tua bolsa aí, mano. Eu falo pro cara botar no elevador e chama. Vai ser massa é pra subir aqui, viu? Botar o quê? Tá. Não, é pra Capa da bicha aqui. pra subir de volta que é bom. Aqui, viu? Capa de revista, viu? Agora que Não é tá muito 10 longe. metros. Não é muito longe não, né? Agora que tá 10 metros. Aí tá chegando. Já tá tomando banho já, mano. Toma tudo. É a cachoeira lá, rapaziada. Ei, tem que não é notícia não, viu? Cara, o cara pisar aqui. Cheio de lodo, mano. Cair aqui é melhor cair, né não? Quer filmar o cair, né, mano?
cara já tá nu ali, mano. Ei, eu acho que pegou! Pegou! Aí, rapaziada, você tá doido, mano. Aqui é onde ficavam os antigos índios da tribo Escorrega lá. É por aqui que é melhor. Vai cagar, é? Como vocês podem ver, a água é bem cristalina. Olha zoando, mano. É muito... Caraca. Ei, é top, viu? Ei, o cara desceu lá de cima, hein? Só massa, não? Embolando aí nas pedras, não chega vivo, será? Já tirou desse aí, ó. Top, viu a cachoeira aqui? Então é isso aí, rapaziada. Acabamos de sair aqui da cachoeira. Pra você que gostou do vídeo aí, deixa o like, tamo junto. A câmera já tá descarregando já. Tamo indo pra outra cachoeira aqui, vou ver se eu consigo gravar do celular.